Bem-vindo à TV Fênix Bahia, boa noite. Vamos nos apresentar, né? Seu nome? Meu nome é Leonan. Bilu Oliver. Adson Ramos. Nicolas Leme. Lucas Castro. Pronto, aqui tá a banda, né? Adson, conta pra mim qual é a expectativa de estar tocando hoje aqui na festa em São Gonçalo. Na verdade, antes da gente chegar aqui, a gente já sabia que era uma festa muito grande, né? A gente criou um bom repertório pra trazer o povo pra gente. E tomara que essa energia positiva possa vir deles também, né? Me disseram que aí tá lotado, né? Então, essa festa grande, espero contar, fazer a energia da galera, né? A alegria da galera. Se tu não quer o vazio, ninguém queira, se tu não quer, ninguém queira. Fala pra mim agora os projetos pra 2017. Graças a Deus, esse ano já começou abençoado. A gente tá vindo já com um projeto já tudo encaminhado já. A gente já tá com mais de cinco... Gravação de CD, né, velho? Mais de cinco músicas autorais também já no repertório. E eu espero que esse ano seja o nosso ano, né? Com certeza. Que a gente vem tentando aí, com fé em Deus. Essa noite... Eu digo que respeito é bom pra nós, eu gosto então. Dança comigo e fica físico. O que eu quero contigo é nem. E bota fogo na terra, na praia, no acerenço. Quentinho junto, pila esquerda. Vamos dar uma palinha pro público de casa saber do que a gente tá falando? Vamos sim. Essa daqui é nossa. Já tá no boca da galera assim, ó. Se tu não quer, tem quem queira. Se tu não quer, tem quem queira. Se tu não quer, tem quem queiras, eu vivo dessa maneira. Se tu não quer, tem quem queiras. Se tu não quer, tem quem queiras. Se tu não quer, tem quem queiras, eu vivo dessa maneira. Outra parte assim, ó. Afilando, você perdeu valor. Afilando, você perdeu amor. Afilando, você perdeu valor. Essa daí que a galera já abraçou de uma certa forma, né? Graças a Deus que o... E tu viu que eu já tô aprendendo a música, filho. É, tem um passinho, tem um passinho. Quero aprender agora. Se tu não quer, tem quem queira. Se tu não quer, tem quem queira. Se tu não quer, tem quem queira. Eu vivo dessa maneira. Aí, bem facinho, né? Cheira pra doidinho, troca outra é só risada. Já mandaram me dizer, só tá faltando você. Só trabalho que você não vai esquecer. Não tem jeito que eu fosse isso aí. Não me atrapalhar. Vamos que vamos, gente. Cheira pra doidinho, troca outra é só risada. Quem quiser contratar a banda, levar pra algum lugar, pode me falar. É só ligar 9170-0785. Quem quiser, é só ligar e contratar. Grande beijo.